Meu Deus, que banheiro, mas... Ainda eu arrumei ainda. Vou pegar aquela cesta lá fora, Luiz, de pôr roupa. Tá bom. Peraí que eu vou... Onde que tava que eu vi? Tava procurando. Eu sabia dessa. Eu tô sabendo. Gostou da trollagem de novo? Gostou? Nossa, vou ter que bater na menina. Olha o que essa menina fez aqui. Tá cheio de pó o banheiro, mano. Você tem que lavar o cabelo de novo? Eu vou bater em você.